Tradução da música da Tina Turner, What Love Got to Do It, um dos clássicos dela, usando a si mínima com ponto de aumento. A base tem só o sustenido menor, o tom é lá, é si. A parte 1 fica em sol sustenido, travadão, né? Fazendo ponto de aumento mais a mínima. Aí a parte da voz é a mesma coisa que a introdução, só que vão caindo, sol sustenido, fá sustenido. Início do pré-chorus. Começa no E, 2 mais 4 tempos, 6 tempos. Depois continua, isso aqui depois de ser tocado no baixo mostrando, mas é direto a ordem. O refrão está em Si ainda, vem no E, uma variação. Aí a segunda variação, aí vai a mesma coisa que a 1. Sempre um B, um B, um B, um e um C que muda, que é sempre parte 4. A parte aqui do Mi. Depois volta tudo a mesma coisa, parte da voz, parte base 1. Aí vem a parte do solo, que é a parte do solo da flauta. E a parte do fim ela sobe um tom em relação ao mesmo esquema do que o refrão, sequência, só que vai subir um tom. É a mesma coisa, fazendo as variações, um A, um, um 2, ou A, B, A, C, um 2, ou um 3, a C também a mesma coisa, só que fazendo as variações de um tom acima, mesma coisa. Ela finaliza até a parte do fim. Um ponto de aumento, mesma coisa subindo um tom. Depois ela volta para o tom original. A parte do tom é a parte do solo, sobe um tom. Depois ela fecha no tom original. Sempre o costume é subir ou ter as modulações, depois subir, ela voltar para o tom original, que seria Si. Então, análise da escrita da música da Tina Turner. What Love Got to Do It. Pode ser tocado isso no baixo mostrando também.